Zav zav zav. Az kıza bu koy. Hadi bir. Bana Hab. Kamera. Super garam demu super avan ya. Oy gona se. Abar nahi abar tasi pe tasi pe bhai. Ek jal de de una side de uthe ya. Par gore abar nahi me. Ya super ho gaya. Tu to bhal lagde. Ha. É dona que elas colocam só. Hã? É daqui a pouco daqui. Ariana, eu vou colocar só para você. Quanto aqui? Acha só. Não. Não. Ei. Daddy bolo. Ali vai de novo. Ali já bateu. Como tem dinheiro que sobrou assim, né? Tem dinheiro que sobrou assim. Abu, abri deixa eu aí a quanto dinheiro que sobrou. Tomar a mão, dona. Tudo boca de boca. Já é boca de boa, herzi, pra dar na cirilam. Ei! É da tua, da tua! É da tua! Hum? Tá se pegando na máquina, mas tu pega. Ô, Dani, Zali, Zali, da tua, quer ser? Eu vou dormir. Tira, não é? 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 Não é